hoje que esse projeto, graças às parcerias da universidade, né? A gente começou ali na Unemate, a gente vendendo nossos produtos, né? Já faz 9 anos que a gente está ali vendendo nossos produtos, já fizemos feira em Sinop, a gente trabalha aqui no coletivo. E graças a hoje esse projeto, a gente está vendo assim, muita esperança, né? Uma fonte de renda maior para dentro de casa, né? E a gente está muito feliz com esse projeto, né? Que só vem a agregar mais valores, né? Antes do projeto, a gente ia fazendo mais ou menos do jeito que a gente tinha ouvido falar, ia pesquisando. E agora, assim, existe um planejamento, né? Um planejamento, uma organização da produção, as plantas que combinam uma com a outra, que pode ser plantada no mesmo canteiro, utilizando melhor o espaço, né? Tem várias coisas que a gente está aprendendo, desde o início da preparação, né, do solo, né, que a gente não tinha nenhuma experiência, né, então a gente já vem desde o início. Então o projeto começou com a gente desde o início, né, desde a preparação do solo, das caudas, né, de fazer a questão dos canteiros, tudo. Então, assim, ele vem ensinando e a gente também tem alguns conhecimentos e a gente está somando esses conhecimentos, né. O projeto, ele diferencia nesse sentido, primeiro, da assistência técnica, né? E assistência técnica de qualidade, que nós não tínhamos, né? E também nos incentivo, né? No incentivo, não só, porque o projeto ele não vem só incentivando a produção, porque ele vem incentivando o completo, que é desde da formação técnica, na produção, implementação do produto e também a comercialização. Né, o marketing, assim, etc. Então, isso o projeto vem fazendo uma coisa que nós não tinha oportunidade. Né? Mas agora é histórico, a história de plantar orgânico na transição para agroecologia, isso a gente já tinha. Quando a gente fala que a gente consegue produzir sem o veneno, as pessoas dão risada, né? Acham que a gente não consegue, e a gente é um exemplo disso, né? E aí já tem um projeto aí do Canta Sol que já tem há 9 anos. Né? É pouco que a gente produz, mas é um alimento de qualidade, sem veneno. Então, a gente sempre almejou tirar o sustento e permanecer no sítio, né? E através desse projeto a gente percebe que isso se torna uma realização, né? Permanência nossa no campo, com produção de alimento saudável, né? Com a biodiversidade de produção, né? Então a gente percebe essa dinâmica do camponês permanecer no campo, né? A perspectiva nossa nós espera realmente efetivar a produção de alimento saudável, resolvendo partes da questão econômica, né? E partes também do nosso objetivo político, que é produzir alimento saudável. Essa é a nossa perspectiva. Nós já estamos vendo esse resultado. Né, nós temos 30 dias de plantio, né, um pouquinho mais de 30 dias, né, e já estamos vendo o resultado. Eu penso da gente ampliar cada vez mais esse processo. Né? Eu penso que o processo já deu certo e penso que ele vai dar muito mais certo ainda. Eu imagino todas essas árvores grandes, essas frutíferas produzindo, né? Não só aqui, mas nas outras unidades também que está sendo implantada e melhorando a situação dos agricultores, dos produtores, situação financeira mesmo, para que essas pessoas não precisem sair do campo, que elas possam ter dignidade, viver com dignidade aqui, criar seus filhos e mostrar que é possível a gente fazer diferente.